Isso aí, galera. Mais um dia de pescaria aqui no Pesqueiro do Beto, Campina Grande do Sul, né, Paraná. Dia bom para pescar. Tem peixe à vontade. Agora é meio-dia, já peguei minha cota de peixe, peguei 10 quilos. Vamos aí. Saco, vou fazer o vídeo delas. Mas tem outro que tá pra fora d'água aqui, morrendo. Ó, tem mais uma ali. Cheio o pacote.